Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo no canal Pequeno Gigante. Meu nome é Matheus e hoje a gente vai gravar Paper Quiz. Pequenos Gigantes, o canal mais alegre do mundo! Hoje a gente vai fazer Paper Quiz com emoji do nosso canal. Mas antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar like e não se esqueça de ativar o sininho para receber todas as notificações. Então, bora pro vídeo! Primeira coisa é recortar e desenhar o emoji. Agora a gente vai recortar o dente, a língua e a lágrima. Agora a gente recorta e desenha o outro rosto. Agora é a parte mais difícil, que vai ter que colar os rostos no adesivo. A gente vai deixar aqui na descrição do vídeo o link para baixar o nosso emoji e fazer o Paper Quiz na sua casa. Agora é só encher de algodão lá dentro. Está pronto o nosso Paper Quiz. E aí,
gostaram? Olha como tá grande! É muito fofinho. Olha só, serve até para travesseiro. E aí, o que vocês acharam? Se gostaram, deixa o like. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Beijo. Tchau, pessoal.